saindo do Parque Lago Azul, no Ganchinho, na região do Ganchinho, do Umbará, em Curitiba. Eu fico meio em dúvida se é Ganchinho ou Umbará, eu acho que aqui é Umbará. Extremo sul de Curitiba, podemos dizer assim. E você vai acompanhar nosso passeio até sairmos no contorno sul de Curitiba. Agora nós estamos chegando na estrada do Ganchinho. Se seguíssemos a direita, iríamos para a Cachoeira, em São José dos Pinhais. E a nossa esquerda, a gente vai sentido centro de Curitiba, podemos dizer assim. Só que vamos sair num Bará e de lá cidade industrial e tal. Só que eu vou cortar por dentro de um posto de combustíveis que existe aqui na estrada do Ganchinho mesmo. E vou pegar o contorno sul sentido São José dos Pinhais. Só vou pelo contorno, eu tinha a opção de ir aqui pela direita mesmo e sair na Cachoeira. Mas pelo contorno é bem mais rápido. Rodovia é bem mais rápido, então é por isso que eu vou por lá e vou mostrar um pouquinho para vocês. Aqui é uma região onde tem frigoríficos, um deles é um daqueles que virou escândalo nacional da época das carnes de papéis, tá? Que houve uma fiscalização generalizada e muitos frigoríficos foram interditados. Um deles fica por aqui, eu só não sei direito qual deles, se é o que a gente passou antes ou se é o que a gente passou agora. São três ou quatro frigoríficos que tem por aqui e eles vendem no atacado e no varejo. No atacado, tanto faz, você encomenda e eles vão entregar para você. Ou também dá para retirar aqui. No varejo, eles têm uma porta de açougue, uma porta comercial aqui na entrada do frigorífico mesmo. Você vem e faz suas compras por aqui. Essa estrada do Ganchinho, nós estamos indo sentido Curitiba, sentido centro da capital. Mas óbvio que estamos longe do centro. Essa rua Eduardo Pinto da Rocha é a rua que dá acesso ao zoológico de Curitiba pelo bairro Novo. Existem duas entradas ao zoológico de Curitiba, uma delas é por aqui, que é a entrada mais viável, vamos dizer assim. A outra entrada é uma estrada meio estreita e essa entrada não, essa entrada aqui já permite o encontro de dois carros sossegado. E logo mais à frente está o nosso atalho. A prefeitura não fez um acesso ao contorno sul de Curitiba aqui nessa região. E isso obriga a gente a cortar por dentro do posto para conseguir sair no contorno sul. O posto fez até uma mini pista aqui, uma mini rua. E todo mundo corta por aqui para conseguir sair na rodovia, no contorno sul. É uma palhaçada, na verdade. Esse posto é muito generoso. Cada vez que a gente vem na Igreja da Divina Misericórdia, que é o caso hoje, nós viemos ali, dali fomos ao parque, tem que fazer esse malabarismo aqui por dentro do posto de combustíveis. E agora sim, a gente está no contorno sul de Curitiba, sentido São Paulo, sentido São José dos Pinhais, sentido Piraquara, sentido Quatro Barras, sentido Campina Grande do Sul, enfim. Como era só para mostrar esse acesso à saída do Parque Lago Azul até aqui, então a gente termina o vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado desse mini passeio. Se você gostou,
Se inscreve no canal se não é inscrito. Se já é inscrito, ativa o sininho. Curta o vídeo. Um abraço, fica com Deus e até a próxima.